Fala pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem não me conhece, eu sou Elisa Miranda e no vídeo de hoje vou falar os melhores produtos para crescimento capilar. Afinal de contas, quem não quer que seu cabelo cresça de uma forma bonita e saudável, não é verdade? Então, é sobre isso que eu vou falar no vídeo de hoje. Então, vem comigo! Geralmente, quem gosta de ter um cabelo comprido sempre faz algumas coisas para o cabelo também crescer de uma forma um pouquinho mais rápida. Nosso cabelo cresce mais ou menos 1 centímetro por mês, mas existem coisas que nós podemos fazer para que esse crescimento seja mais acelerado e seja um pouco mais de 1 centímetro, 1,5 centímetro e quem sabe até 2 centímetros por mês. Isso é totalmente possível. Mas antes, se você é novo por aqui, tá caindo de paraquedas, saiba que aqui no canal nós temos resenhas de produtos, dicas, cuidados com a pele e principalmente cuidados com os cabelos. Então, se você é uma pessoa que gosta de se cuidar, de se arrumar, já se inscreve aqui no canal. É só clicar no botão aqui embaixo. Se o botão estiver vermelho, é porque você ainda não é inscrito aqui no canal, então se inscreve. Também vê se o sininho está ativado para você receber todas as notificações de vídeos novos. Aqui no canal a gente tem vídeo segunda, quarta, sexta, então se você não ativa o sininho, você pode acabar perdendo alguns dos nossos conteúdos. E claro, deixa o seu like aí. Eu já falei diversas vezes aqui no canal sobre como que você pode fazer para o seu cabelo crescer. Quais são as melhores vitaminas para o cabelo? Tudo isso eu já falei aqui, mas é sempre bom reforçar. Afinal de contas, um crescimento saudável do cabelo, um crescimento acelerado, nem sempre é fácil para algumas pessoas. Então eu quero ajudar você a saber como acelerar o crescimento do seu cabelo e fazer ele crescer de forma saudável. Então vamos lá. Já que o seu objetivo é esse, de fazer o cabelo crescer, a primeira coisa que você tem que comprar é um shampoo ou, de preferência, uma linha completa de produtos que vão acelerar o crescimento do seu cabelo. E a linha que eu recomendo é a linha da Boé Cresce Pelo. Se por um acaso você não puder comprar a linha completa, compra pelo menos o shampoo, porque o mais importante é a ação aqui, ó, no couro cabeludo. Então, se você comprar a linha completa, ótimo, mas se não comprar, compra pelo menos o shampoo. Essa linha que eu tô indicando para vocês, ela é maravilhosa. Ela ajuda no crescimento saudável do cabelo e também ela tem muitas vitaminas, muitos benefícios para o cabelo. Por isso que eu recomendo essa linha para você. É claro que se você quiser saber sobre outras marcas de shampoos que seja bom para crescimento, eu vou deixar um card aqui em cima para você assistir. Vou deixar uma playlist também na tela final desse vídeo com vários vídeos maravilhosos para você cuidar super bem do seu cabelo. O próximo produto que eu indico é esse aqui, ó, Bepantol ou vitamina B5. Deixa eu tirar ele aqui da caixinha para poder mostrar a embalagem dele para vocês. Ele é assim, ó. Ele é uma aguinha, ele é líquido. Porém, não é qualquer aguinha. Ele é uma solução rica em vitaminas e é ideal para os cabelos e também pode ser usado na pele. Esse produto aqui, ele é sem corantes, sem álcool, livre de perfume e ele é ideal para cabelos que tá com necessidade de hidratação. Então, ele ajuda a hidratar e ajuda a manter o seu cabelo hidratado por mais tempo. Então, eu super indico esse produto. Se você quiser saber mais detalhes, uma resenha completa dele, vou deixar o card aqui em cima para vocês. E nessa playlist que eu falei que eu vou deixar na tela final, também tem resenha dele lá, tá? Falar nisso, já tá na hora de comprar outro, que esse aqui, ó, já foi. Outro produto que eu indico para vocês é o óleo de rícino. Esse aqui é um super produto. Ele ajuda no crescimento, ele é rico em vitaminas, minerais, aminoácidos, enfim, tudo que você imaginar que é de bom pro cabelo, tem aqui nesse potinho de óleo de rícino. Ele é maravilhoso. O único detalhe, assim, que eu não gosto muito, não gosto entre aspas, porque também não me incomoda tanto assim, mas pode incomodar muita gente, que ele é um óleo extremamente denso, grosso. Então, talvez, se você passar ele direto no seu couro cabeludo, você vai ter um pouco de dificuldade de massagear seu couro cabeludo, justamente por ele ser muito denso. Mas você pode misturar ele numa hidratação, colocar um pouquinho dele no shampoo, bem pouquinho, tá?
E passar em algumas regiões que talvez você tenha alguma falha, cabelo, no couro cabeludo, ele é excelente, além de ser antibacteriano, antifúngico. Esses fungos e bactérias, eles também atrasam o crescimento do cabelo. Então, ter um produto que seja antifúngico e antibacteriano é o que você precisa. Um outro super óleo que eu indico é o óleo de jaborandi. Se você não sabe, o jaborandi é um dos melhores ingredientes para o cabelo. Assim como o óleo de rícino, o jaborandi e o alecrim são os melhores óleos para você usar no cabelo se você estiver querendo que o seu cabelo cresça muito, cresça de forma acelerada. E por último, mas não menos importante, eu super indico para vocês tomarem uma vitamina para o cabelo. Sim, é muito importante a suplementação. A suplementação é algo que vocês precisam fazer sempre. Além dela ajudar o seu cabelo a crescer muito, ela vai acabar com a queda, vai encorpar os fios. Se eles estiverem fracos, danificados, a vitamina vai com o tempo ajudar a dar essa encorpada no fio. Sem contar que a vitamina também ela é muito boa para a pele, para as unhas e para o corpo de uma maneira geral. Então, assim, se você quiser saber mais sobre vitaminas, vou deixar nessa playlist também o vídeo sobre as melhores vitaminas para o cabelo. Você precisa assistir essa playlist de cuidados com os cabelos que eu vou deixar na tela final. E também me segue lá no Instagram, é @ElisaMirandaOficial, tá aparecendo aí na tela para vocês. Eu posto meu dia a dia, fotos, muitas coisas legais e por lá a gente pode ficar um pouquinho mais perto. Ah, e aproveita e segue o Bruno também, é @TudoSobreGeografia. Ele acabou de criar um Instagram para ele e ele vai postar muitas coisas legais por lá. Na verdade, ele já está postando, então se você ainda não segue ele, corre lá para seguir. O arroba dele é esse aí que tá aparecendo na tela para vocês, @TudoSobreGeografia, e também vou deixar o link do Instagram dele aqui na descrição do vídeo, tanto dele quanto o meu. Então segue a gente lá. Meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!